Oi, meus amores, hoje eu vou preparar uma farofa de bacon e alho. É uma gostosura, gente, para você tá servido aí no almoço aí do dia a dia ou até mesmo no churrasco. É muito gostoso, gente. Mas antes, deixe o seu like, deixe seu comentário aqui também e compartilhe com seus amigos para ajudar aí na divulgação do nosso vídeo. É muito importante para nós e você não vai pagar nada. Combinado, meus amores? Então, bora para nossa receita. Nós vamos começar a nossa receita já aqui no fogão. Aqui eu tenho uma panela, já liguei o fogo. Vou colocar só um fiozinho de óleo. Esse fiozinho de óleo é só para ativar aqui a gordura do bacon. É bem pouquinho, é só um fiozinho mesmo, só untei praticamente o fundo da panela. E vou colocar o bacon aqui para fritar. Aqui eu tenho aproximadamente 100 gramas de bacon. E ele estava fatiado e eu cortei ele, por isso que ficou um pedaço maior, outro menor, mas não tem problema nenhum. Você pode pôr aí do jeito que você quiser cortar o bacon. E agora vamos esperar ele fritar um pouquinho aqui, tá quase no ponto que eu quero. Eu não vou fritar muito também não, para não ficar muito seco. Já volto. O bacon já fritou, agora eu vou acrescentar os outros ingredientes. Aqui eu tenho meia cebola picadinha. E meia pimenta dedo de molho, também picadinha. Se você não tiver a pimenta dedo de molho, você pode estar colocando a calabresa ou a pimenta do reino, ou se você não gostar, não precisa colocar. E agora vamos deixar fritar por um minuto. Aqui eu tenho aproximadamente 50 gramas de alho. Esse alho frito você encontra de pacotinho no supermercado, na prateleira de condimentos, né, de onde vende tempero. E é baratinho, não é caro não. Se você quiser colocar o alho in natura, você pode também. É só fritar bem ele, né? Então vamos acrescentar o alho. Vou deixar ele fritar um pouquinho aqui também. Já fritei o alho aqui por um minuto, vou acrescentar uma colher de sopa de manteiga. Manteiga ou margarina, o que você preferir. Vamos esperar ela derreter aqui. Já vou colocar uma pitada de sal, pouquinho, porque o alho já tem sal e o bacon também. E já vou acrescentar aqui a farinha. Mandioca crua, né, aquela grossa, mas você pode colocar torrada, pode pôr a farofa fina, aquela que você preferir também. Aí vamos colocando aos poucos. E aqui eu tenho 2 xícaras de farinha. Uma xícara de 240 ml. Vamos misturar bem e vamos ficar mexendo ela um pouco aqui para ela dar uma torradinha também aqui. Já mexi aqui a farofa no fogo baixo por uns 3 minutos. Já tá bem torradinha aqui a farofa. Vou acrescentar agora a salsinha a gosto. Tá pronta a nossa farofa de alho. Eu fiz com alho frito, porque eu acho que ele fica mais crocante, né? Mas você pode pôr aí o alho
Bola in natura, que vai ficar gostoso também. Agora eu vou desligar o fogo e tá pronta a farofa. E olha que linda que ficou a nossa farofa. E saborosa, gente. Olha que maravilha para você tá servindo aí num churrasco. Olha, soltinha e muito saborosa, gente. Tenho certeza que vai fazer sucesso aí no seu churrasco e na sua mesa. Gostou da receita, meus amores? Então não deixa de seguir o nosso canal. Aqui nós temos vídeos de segunda a sábado às 18 horas. Um beijo para todos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. E eu amo vocês. Tchau, meus amores.